Fala galera, beleza? Quem fala é o Juninho, trazendo mais um vídeo pro canal e, Bom rapaziada, nesse vídeo eu vim trazer aqui pra vocês um addon aí muito top para o nosso MCPE E galera, esse addon aqui mano, tá simplesmente incrível, tá? É um addon aí cara, do Cavaleiro da Lua, beleza? E é um addon que tá muito top, vale muito a pena você tá baixando e tá colocando aí no seu mundo, tá? Eu vou deixar pra vocês o download na descrição E também eu vou deixar um vídeo aí na descrição ensinando a tá baixando e também como tá instalando Pra quem não sabe aí, beleza? Então cara, baixa esse addon, tá? top. Eu me surpreendi bastante com esse ado, inclusive, então eu resolvi trazer ele aqui para vocês, tá? Quando você for instalar, você ativa aqui as opções de experimentos, ativa todas, que é sempre bom estar tá ativando para funcionar 100%. Esse lado aqui funciona aí na versão 1.19. Eu tô aqui utilizando a versão 1.19.31, então é, você pode utilizar outras aí também. E rapaziada, sem mais enrolação, bora começar aqui então. É, de início aqui a gente vai ter três armaduras que vai ser aí do Cavaleiro da Lua, tá? Então a gente vai ter esses três capacetes, ó. E também essas três armaduras aqui, ó. Que no caso aí vai ser a roupinha dele aí, tá? E, cara, tá incrível, ó. Deixa eu colocar aqui então primeiro esse capacete. E também a nossa roupinha aqui, né? Que vai ser essa aqui, ó. E você já ganha aqui um monte de poder, ó, velocidade, força. E, cara, tá muito legal isso aqui, ó. É, tem aqui também essa aqui, ó. E também essa roupinha aqui, ó. Que também tá muito legal, ó. E, cara, tá muito bonitinho aqui, olha, os detalhezinhos, ó. Eu achei bem top. Tá meio que em 3D também, cara. Olha isso, rapaziada. Você é louco, mano. Tá muito top. E tem essa última aqui, ó, que é um pouquinho mais simples, porém bem top aí também, tá? É, Deixa eu colocar aqui então essa aqui, ó, que foi a que eu mais curti mesmo. E também a gente vai ter aqui, ó, esse item aqui, ó, esses dois, né? Que é bem top. Esse aqui também, cara, calma aí, deixa eu tirar tudo aqui. Esse item aqui pra mim é o mais legal, tá? Que ele vai estar tá jogando aqui uma magia, cara, olha isso. É muito legal e é muito forte também essa magia. É, vai estar tá matando aqui o um mob na hora, cara, olha isso, mano. É muito apelão. É, tem esse outro item aqui também, ó. Que vai tacar esse itemzinho aqui. Nossa, matei aqui o panda sem querer, cara. Esse itemzinho aqui você pode tacar. É muito legalzinho também. Tem essa estatuazinha aqui também, ó. Que é de enfeite aí, né? Ah, e tem esse outro aqui também. Que você vai estar tá segurando aqui, ó. Esses dois itens muito legais aqui na mão, tá, ó? E ele é bem fortezinho também, tá? Vai estar tá dando aqui 10 de dano, beleza? E, cara, agora tem aqui também os inimigos. Que inclusive, cara, tem um que é muito forte. Vocês vão estar tá vendo aí. Você pode, inclusive, trocar itens com ele, tá? Então, por exemplo, esse aqui, ó. Deixa eu spawnar esse aqui Esse mob aqui, olha, ele sai do chão, rapaziada Olha que top, mano eu acho que eles são do bem, tá? Você pode ficar tranquilo aí, ó Que eles não vão estar atacando em você Esse mob aqui é o principal Porque nele você vai estar pegando aí todos os itens desse addon aqui, ó Então deixa eu vir aqui, ó, trocar E olha isso, rapaziada Tem aqui as armaduras É... Vários itens, né, que você pode pegar aqui, beleza? Utilizando ouro Ou seja, não é tão difícil aí estar pegando Tem esse outro bichão aqui também, ó, que sumiu Nossa, cara, um tapa que eu matei ele Nossa, eu tô muito forte Mas, ok, esse aqui, ó esse aqui você pode estar tá pegando aqui uma Golden Apple, né? É encantada. E também esse totem aqui, olha, da Imortalidade. Ou seja, se você morrer, você pode estar tá aí é, voltando à vida, né? E agora tem aqui o personagem principal, que é o seu inimigo aí, ó. Que é esse aqui, beleza? Já spawnei ele aqui. Ele vai estar tá utilizando esse item aqui, ó, que eu também estou utilizando, né? Ele vai estar tá até tacando aqui em mim, ó. Eu vou tacar nele aqui também, rapaziada. Só que ele é muito forte, tá? Eu tô até tirando bastante vida aqui dele, ó. Nossa, a guerra aqui tá maneira, rapaziada. Olha isso. E é muito legal essa magia aqui que ele taca. Só que eu não tô conseguindo ver nada, cara. Olha isso. Vou ter que sair de perto aqui, ó. Senão eu vou estar tá morrendo. Já tô ali com pouca vida. Mas ok. Deixa eu spawnar outro aqui, ó. Eu quero que ele spawn um bicho aí, cara. Muito legal, mano. Deixa eu ver se ele vai spawnar. E, rapaziada, ele spawnou aqui, ó. Esse mobzão aqui, ó. Muito legal, que é tipo um cachorro isso aqui, ó. Sei lá o que é isso aqui. Mas ele finalmente spawnou aqui, ó. Eu queria que ele spawnasse esse bichão aqui, tá? Inclusive, eu vou estar morrendo, cara. Olha isso. Vou ter que sair aqui de perto, senão eu vou estar morrendo. Então vocês estão vendo aí, cara, que é muito legal. É difícil derrotar esse inimigo ali, tá? Ele é muito forte. Ele vai estar utilizando esse item aqui, né? Que vai ser um item dele aí, beleza? E rapaziada, esse aqui então foi o Adam, tá? Tá muito legal. Vale muito a pena você tá baixando e também você tá instalando aí e tá colocando aí no seu mine beleza vou deixar para vocês como eu falei aí o download na descrição então deixa seu likezão no vídeo e também se inscreve no canal se você ainda não for inscrito e também segue lá no Instagram é isso então né valeu falouzinho fui